vocês com muito amor e carinho. Então, roda a vinheta. Gente, hoje é terça-feira. E o que tem de fazer de hoje, né? Bom, vocês já viram que eu já levantei cedo, já coloquei roupa pra bater, já hidratei meu rosto, lavei meu rosto, já tomei café. Eu tô assim, sem maquiagem, com a boca bem vermelha, porque eu tô usando bastante esses lip balms assim, pra hidratar os meus lábios. Porque eu tô gostando muito desses que tem corzinha, sabe? Esse aqui que eu tô usando é da marca Uni, que ele é de melancia, e ele é assim, ó. Fica bem vermelho e eu tô adorando, porque além dele deixar essa corzinha que tá super em alta, ele hidrata os lábios. Então, tô gostando bastante de usar. Então, fica a dica pra vocês, tá? E também tô gostando muito de usar esses assim, da vovozinha, sabe? É bem antigo, era meu sonho ter um. Aí eu tenho um laranja e tenho esse vermelhinho, o vermelho que eu mais uso. Vou usando um de cada vez, né? Vamos lá. Tô gostando muito de usar lip tint. Eu tenho dois aqui. Ó, tenho esse daqui da Top Beauty, esse daqui, e tenho o que eu fiz pra me usar, que eu já ensinei no canal pra vocês, então corre aí uns vídeos anteriores que vocês vão conferir esse lip tint, tá? E fica bem top, gastando bem baratinho. Mas enfim, eu não sei, eu tô com uma vontade imensa de comer canjica. Eu não gosto de canjica, mas não sei, bateu um trem aqui e eu quero fazer. Então, eu resolvi fazer pra mim, sabe, usando os meus leites, que aí não dá intolerância em mim. Mas, assim, eu nunca fiz canjica na vida, primeira vez. E eu vou filmar pra vocês verem se vai dar certo, se não, se vai ficar bom, se não. Ontem o meu marido, Wagner, já comprou os produtos, né, que tava faltando em casa. E eu vou mostrar pra vocês o que eu tô usando. Vamos lá na cozinha, né, que é melhor. Eu vou mostrar pra vocês o que eu tô usando pra fazer a canjica. Eu tô usando só meio pacotinho da canjica, não tô usando ela inteira, todo o pacote. Porque vou comer só um pouquinho, o Wagner não come muito, sabe? Não gosta muito, então ele come um pouquinho também. Então, é isso, gente. Ó, a panela já tá ali, sabe? A canjica. Eu deixei ontem de molho na água. Ontem à noite, tirei hoje, já coloquei ali pra cozinhar. Então, de 15, 20 minutinhos, eu vou tirando, sabe? Vou desligando o fogo e vendo se tá cozidinha, bem gostosinha. Ó, gente, aqui tá os negócios que eu tô usando. A canjica, tô usando meio pacote só, ó, tá? Então, esse aqui eu vou guardar pra usar depois, outro dia. Aí, eu vou usar 1 litro de leite. Mas como eu tô fazendo só meia canjica, não sei se eu vou usar ele todo. Talvez eu gaste só meia, um pouquinho a mais. Porque eu não quero aquela canjica também só caroço, eu quero com caldo. Vou usar um leite condensado, aí eu tô usando zero lactose também. O leite condensado e o leite, que aí não dá me dar... Porque aí não me dá dor de barriga nem nada do tipo. Um pacotinho de coco ralado, mas também vou usar pouco, também não vai ser ele todo. E o amendoim torrado e moído, também não vou usar ele todo, tá? Vai sobrar. Vocês viram que eu dei uma geralzinha aqui no meu micro-ondas, né, gente? E assim, micro-ondas é uma coisa que você sempre tem que limpar, porque ele fica fedorento, sujo, né? Vai acúmulos de sujeira. Eu limpei ele com um produtinho caseiro. Olha que branquinho que ele ficou. Eu tô apaixonada. O produtinho que eu usei é esse daqui, ó, que é água e sabão de coco, sabe? Detergente de coco diluído na água, gente. Eu tô amando utilizar esse produtinho aqui na cozinha pra limpar o fogão, a geladeira, o micro-ondas, o armário, tudo, sabe? Eu tô amando. Ele, além de tirar a gordura, ele limpa muito bem e as coisas branquinhas, ele clareia. Então, fica a diquinha pra vocês, tá? Gente, ó, a canjica, né, os grãozinhos aqui, ó, cozinhou. Aí, agora, o que que eu vou fazer? Vou tirar essa aguinha que sobrou e vou deixar só os grãozinhos. Vou acrescentar o leite. Então, vou tirar essa água aqui e daqui a pouco eu volto.
Eu vou colocar o leite aqui, ó. Até cobrir e passar um pouquinho dela, né? Eu gosto de canjica com caldo, não gosto de sem caldo, não. E tirando que depois também, quando você ela esfria, você for levar na geladeira e tal, ela vai ficar mais grossa, né? O caldo vai meio que sumir. Então eu gosto de colocar bastante caldo, ó. Vai ficar assim. Aqui eu coloquei um pedaço de canela em pau, tá? E coloquei cinco cravinhos para dar um gostinho. Vou deixar aqui fervendo, misturando. Agora eu vou acrescentar o leite condensado. Vou colocar só metade dele e vou experimentar para ver se tá doce demais. Se caso não, eu coloco ele todo, tá? Então eu vou voltar também. Pera aí. O coco ralado, vou colocar tipo metade mais ou menos. Vai ser menos da metade, tá? Porque vai ficar muito e eu não gosto. Pronto, gente, ó. Aqui tá ficando desse jeito. Pra mim, de doce tá bom. Como o leite condensado zero lactose já é bem doce, eu não vou acrescentar açúcar, vou deixar desse ponto. Ele ficou mais moreninho assim, gente, por causa do leite também, tá? O zero lactose, leite condensado é moreno, não é branco. Então acabou dando essa corzinha moreninha pra ele. Vou deixar isso aqui ferver e logo depois vou acrescentar o amendoim já torrado e moído, tá? Pronto, gente, ó. Eu já tirei a canelinha. Um pau de canela, tá? Já tirei ela daqui, só ficou os cravinhos mesmo, porque é muito pequeno. E ficou o resultado assim, ó. Já coloquei o amendoim, tá? Não coloquei nem metade, gente. Coloquei bem pouco mesmo, porque aqui já tá até muito. Mas assim que ficou o resultado final, eu experimentei com um pouquinho na colher, eu gostei do resultado, não ficou muito doce. Não precisei de colocar açúcar, porque como eu falei pra vocês, o leite condensado que eu uso, que é o zero lactose, ele já é bem doce, então não tinha necessidade, tá? E eu coloquei para baixo da metade de leite condensado. Aí ficou um pouco mais doce, para mim ficou um gosto de leite condensado puro. E eu acabei colocando mais um pouquinho de leite, né, para tirar aquele doce que tava. E ficou assim o resultado final. Agora eu vou deixar esfriar um pouquinho para mim poder comer. E o meu esposo só vai experimentar quando ele chegar do serviço, que ele já foi já saiu para trabalhar. Ai. Ai, fica quieto, menina. Sossega, menina. Sossega, menina. Bom dia, minhas belas! Gente, hoje é quinta-feira. Opa, eu não filmei nada ontem pra vocês porque eu simplesmente acordei muito atacada com a rinite, tava com enxaqueca o dia inteiro, só queria ficar no escuro. Então eu acabei tomando remédio, fiquei mais off. Os meus planos ontem era pra mim arrumar a casa, mas como eu tava muito mal,
Acabei tirando o dia para ficar mais quietinha e hoje a gente acordou cedo, eu tô tacando ficha na casa. Então, só para deixar vocês atualizados. Hoje de manhã cedo a gente já levantou, já fomos na fisioterapia da Sofia e na fono, né, que ela faz toda quinta. Aí eu já cheguei em casa, já levei o meu cabelo, porque ele tava o outro borogodó, muito ruim. E assim que o Wagner saiu para trabalhar e eu fiz a Sofia dormir, eu já comecei a arrumar a casa. Então já já guardei as roupas de ontem. Eu não mostrei nada para vocês desse que eu fiz agora, porque o meu telefone tava carregando. Então já guardei as roupas de ontem, né, que tava no varal que eu lavei. Já passei pano na casa e varri também. Agora ela acordou, ela tá aqui no quarto. Ela tá ali na sala, não dá pra ver agora. Mas ela tá ali na sala, ela já acordou. Agora eu vou fazer banana pra ela comer. E assim, o intestino da Sofia tá ficando muito desregulado por conta dos dentinhos que vem, sabe? Porque os dentinhos dela tá vindo todos de uma vezada só. Então, tem dia que tá preso, tem dia que tá solto. Aí eu tô dando esse remédio aqui, ó. Esse daqui foi o remédio que a médica receitou. Desde quando ela começou a ficar com essa crise do dentinho, né? Ficar desregulado. Ela, a médica, receitou esse remédio aqui. Eu já mostrei pra vocês em vlogs anteriores, bem antigos aí. E o primeiro que a gente comprou foi do saborzinho de salada de fruta, se eu não me engano. E deu super certo. Só que ele venceu há um mês atrás. Aí eu tô assim, mano, eu não vou dar, né? Nossa, que iluminação perfeita, né? Eu não vou dar, como é que a gente fala? Coisa vencida pra ela. Aí a gente foi e comprou de novo, aí dessa vez o Wagner comprou de sabor de ameixa e tá sendo porreta, sabe? Eu dou pra ela agora assim, na parte da manhã, né? Da tardezinha, assim, na hora que ela acorda. E a tardezinha solta o intestino dela, que é muito bom, sabe? Porque ela tava tendo muita dificuldade de fazer, então tava dando até dó. Mas é isso, vou dar a banana ela aqui, vou mostrar ela pra vocês e depois eu volto. Ó, gente, a Sofia tá aqui, ó, na salinha, deitadinha. É minha coitosa, gente. Ela tá chamando o papai dela. Cadê o Vaguinho? Cadê? Você não tava chamando o Vaguinho? Hein? Gente, eu nem mostrei pra vocês, né? Mas o cabelinho dela já tá dando pra amarrar xuxinha, olha. Dos dois lados. Aqui já tá toda bacalhada, né? Toda desorientada aqui, porque ela dormiu, acordou, fez a fisioterapia, tudo com chuquinha, então tá meio ruim, né, filha? Tá todo bambo, mamãe, minha chuquinha. Tá todo bango. Só que eu tirei foto dela de chuquinha, mais bonitinha. Já postei lá no meu Instagram, então me segue lá pra vocês conferir as fotinhas, que eu sempre posto fotinha dela também. Né, filha? Dou diquinha de maternidade no Instagram também, pra ajudar vocês, mamães de primeira viagem. E outras mamães, né? Porque a gente sempre troca experiência uma com a outra, né? Eu aprendo muito com vocês e vocês também acabam aprendendo alguma coisinha comigo. Então, enfim, eu vou agora trocar ela, porque eu não troquei a fraldinha, e vou dar bananinha. Vou dar bananinha! Eu vou dar bananinha! Eu vou dar! Ai, gente, que amorzinho lindo! Oh, meu Deus! Bom dia, gente. Tô falando mais baixinho porque a Sofia acabou de dormir. Acabou não, já tem um tempinho que ela dormiu. Hoje já é quinta, já é sexta-feira, já é um outro dia. Levantei cedo e taquei ficha na casa, sabe? Acabar de arrumar. Faltou de ontem o banheiro e a poeira aqui da sala. Então eu vou tirar a poeira da sala, os banheiros já lavei. Aproveitei e dei um banho bem bruto na Savana, porque ela não toma banho assim direto no tempo de frio, porque ela tem muita camada de pelo, então demora pra secar. Aí no tempo de frio assim ela fica meio ruinzinha, sabe? Tadinha, ela tava muito suja, porque já tinha muito tempo que não dava um sol bem forte pra mim dar um banho nela. Então hoje eu já dei um banho nela, ela tá limpinha, tá ali fora. Eu já acabei de arrumar a cozinha da janta de ontem, porque ontem eu arrumei de tarde, mas ficou ainda vasilha de janta.
E agora, aproveitar que a Sofia tá dormindo, eu vou entrar no chuveiro para me tirar esse, né, cheiro de cachorro molhado de mim, porque ela tá soltando muito pelo, então eu fico cheia de pelo também. E vou acabar de tirar a poeira da sala, que só falta agora a poeira da sala. A minha TV tá fora de área. A Cinebox tá fora de área desde ontem de tarde, eu não sei o que aconteceu, então tô esperando atualizar para ela voltar, né? E enquanto a TV não volta, eu vou tacar ficha também sobre o canal, ver vídeos para gravar, porque amanhã eu quero gravar também. Hoje aqui em Lafayette é feriado, eu acho que, se eu não me engano, é aniversário da cidade, eu acho. Mas assim, tá um climazinho quietinho, sabe? Mas meu marido tá trabalhando a mesma coisa, gente, ele não tem feriado, não tem nada. Realidades, né? Pobre tem que trabalhar mesmo. Mas é isso, eu vou mostrar pra vocês como é que tá o banheiro, a cozinha. E é isso. Ó, gente, aqui é a cozinha, já tá toda limpinha, tá? Tá limpinha, já guardei algumas vasilhas também. Só ficou algumas coisinhas aqui, mas depois que secar eu guardo. Aqui é o banheiro principal, então ele tá areadinho, tá? Já troquei as toalhas, ó. A toalha minha, a da Sofia, minha e do Wagner, já troquei, coloquei uma limpinha de rosto também. Troquei um pano de chão. Então tá tudo areadinho. Aqui é o outro banheiro do quartinho, né? Do quarto de casal. Só tem que trocar a lixeira, né? Tipo, guardar, pôr pra fora esses lixos aqui. Mas ele também tá bem limpinho. Já troquei o paninho também. E é isso.